Agora estamos acompanhando o investigador Ademar. A Polícia Civil voltou ao local porque ontem nós tivemos o corpo que foi localizado aqui. Tudo indica que seja do Nelson mesmo, o corpo. A informação que a família reconheceu o tênis, o sapato na realidade que ele usava. E voltamos à linha C80 aqui acompanhando o policial civil Ademar, que agora começa a fazer um trabalho. Porque nós tivemos os dois rapazes que foram executados, o Rafael e o Brian. Agora resta saber, porque o corpo onde foi localizado o Rafael e o Brian, lá no quilômetro 509 da BR-364, o corpo foi desovado. O corpo foi desovado. Então esse corpo ele foi largado, os dois corpos foram largados lá. Foram executados em outro lugar. Tudo indica que seja isso. Tá? E agora foi localizado um corpo aqui com tiros na cabeça. Então resta saber se esse corpo foi desovado aqui ou foi executado aqui. Então o policial civil vai realizar os trabalhos, tá? Para desta forma tentar. Nós temos aqui o corpo, o jeito foi meio jogado ali, encoberto. É uma cena de um crime. Tá? É uma cena de um crime. Nós temos aqui o perito também já esteve aqui. O policial está voltando aqui para ver se acha mais alguma coisa. Né? A Polícia Civil é assim: o Ademar é um policial antigo, experiente da equipe de investigações. Então ele tem esse trabalho que está sendo realizado aqui, um local. Ele tenta achar evidências. A informação que nós temos: provavelmente esse sapato é da vítima, ele foi reconhecido por um dos familiares, informação extraoficial, que seria do Nelson. A numeração bate, tudo nesse sentido. Então, olha a mata fechada aqui, você pode observar. Então você tem noção realmente do que provavelmente foi, o que os policiais vão desenhar. Imagina o que aconteceu aqui. Provavelmente esse crime aconteceu à noite, tudo indica, não sabemos. Então a polícia vai começar a montar um quebra-cabeça. As vítimas foram trazidas, marcaram um encontro aqui. Se o crime aconteceu aqui, claro, volto a dizer, se o crime aconteceu aqui, de repente as três vítimas foram executadas aqui, se o corpo for do Nelson, né, e desovado os outros dois corpos lá e deixaram um aqui, tudo isso nós não sabemos. Nós temos chinelo aqui também. Tem chinelo, tá? Então nós temos aqui o que que aconteceu. É onde que o Ademar aqui tenta montar um quebra-cabeça. Quem estava interessado na morte desses três? Com que eles se envolveram? Vale salientar que tinham passagens pela polícia. Eu imagino a dor da família. Eu não estou aqui para... Né, nós imaginamos a dor da família, tá? Mas a informação que dois deles tinham envolvimento com roubos, outras situações. O Brian, acho que só tinha uma passagem quando era mais novo. Tem um chinelo que foi achado aqui. Tá vendo? Então resta saber de quem é esse chinelo. Então são... O Ademar voltou pro local para fazer esse quebra-cabeça, montar esse quebra-cabeça e tentar resolver definitivamente esse crime de triplo homicídio. Não é uma questão fácil, tá? Não é uma questão fácil. Estamos acompanhando aqui, ó, nós temos cápsulas aqui, não sei qual o calibre, tudo isso vai ser juntado. O Ademar aqui está fazendo um pente fino. Tem um boné aqui também, ó, podemos mostrar? Que coisa, hein? Nós estamos na cena de um crime. Provavelmente, o
pelo que a gente está vendo aqui, o Ademar que vai falar, os três tenham sido executados aqui, colocados dois em um carro, alguma coisa nesse sentido, e levados. Então não sabemos, nós temos cápsulas aqui, todo esse material será coletado. Olha aqui, ó, boné, né, resta saber, ó, com perfurações na cabeça. Agora, claro, a polícia vai tentar apurar tudo isso aí para saber o que realmente aconteceu. Olha, quando se tem situações de crime, a gente não está aqui para... Nós temos... Olha ali. Agora imagina um cenário, isso aqui à noite, tiros, né? É uma situação tenebrosa. E, claro, estou dizendo à noite, mas não se sabe se foi à noite, durante o dia, eles teriam saído à noite, informação extraoficial. Claro que essas informações estão em sigilo ainda. Nós temos aqui o Ademar. O Ademar, neste momento, vai acionar a perícia, novamente a perícia, para poder, desta forma, levantar mais informações sobre o local, como também, desta forma, coletar mais materiais. A perícia chegando aqui e eles vão se deslocar para o local novamente. Nós vamos acompanhar esse trabalho. Muito bem, a perícia está aqui, o Maílson, Paulinho com o Ademar. Foi achado ali cápsulas e também boné, algumas coisas. Então a Polícia Civil vai vão coletar esse material. Ontem à noite teve a perícia, mas estava muito à noite, não tinha como ver nada disso, tá? O perito vai... Esse material é importante porque ele vai coletar esse material e vai ser levado então para a perícia, onde ela vai dizer o calibre da arma, né, tudo certinho, disparos, junto com o material que foi coletado e com o corpo das vítimas, que vai ser feito no ML. Tá? Agora, você que me assiste neste momento, jovem, o mundo do crime não compensa, tá? Ouça o conselho da sua mãe, do seu pai, tá? É melhor você trabalhar, ralar e botar a cabeça no travesseiro à noite e poder dormir do que se envolver com coisas erradas, tá? Muitas vezes os jovens estariam envolvidos com coisas erradas, sabe lá o que, que estariam envolvidos. Já tem antecedentes criminais, né? Sabe lá. Você não consegue distinguir muitas coisas. E claro que é uma investigação. Muitas vezes, com o andar da carruagem no mundo do crime, muitas pessoas acabam tendo raiva, querendo matar. Pode ser guerra de facção. A gente nunca sabe. Não estou dizendo que seja. Então a polícia vai montar um quebra-cabeça. Vai tentar montar um quebra-cabeça para se chegar o autor ou os autores. Eu não acredito que uma pessoa mataria três pessoas, né? A não ser que, né, sei lá. Né, mas tudo indica que aqui aconteceu o cenário das três mortes. Ou essa pessoa que está morta aqui seja uma outra pessoa e não seja o Nelson. E lá não tenha nada a ver com isso aqui. É tudo muito recente. A polícia está tentando montar esse quebra-cabeça, vai coletar todos esses materiais, vai fazer todo esse trabalho. Nós vamos acompanhar o trabalho por parte da polícia. O quebra-cabeça está sendo montado. E vamos por etapa levantando informações a respeito dessa situação. Vamos acompanhar. Então nós temos aqui o perito fazendo esse trabalho, né, coletando as cápsulas, outras evidências que forem encontradas. É um quebra-cabeça a ser montado. Então voltei a falar dos filhos: obedeça seu pai, sua mãe, não deixe chegar a esse ponto, viu? Dois desses rapazes, três, os três tinham passagem pela polícia. Só que um, pelo jeito, parecia, não sei, parecia estar tranquilo, e de repente, agora os outros dois tinham passagens realmente, assim, jamais. A polícia também investigava outras situações, não sabemos ainda, vamos aguardar. Então nós temos o Ademar aí, o investigador, a perícia coletando os materiais,
Volto a dizer, tudo indica que esse corpo seja o do Nelson que foi localizado aqui. Se for o do Nelson, tudo indica que os três provavelmente tenham sido executados aqui. Ou talvez sido executados em outro ponto, um desovado aqui e os outros dois desovados na BR-364. Isso também pode ter acontecido. Mas a princípio, pela cena do crime aqui, tá? Nós temos o boné, né, foi localizado aqui, tem perfurações no boné e a perícia onde constatou perfurações na cabeça da vítima, no crânio, no corpo em estado de decomposição que foi encontrado aqui no local, tá? Então a perícia trabalha, os investigadores da homicídios estão trabalhando na cena do crime. Nós temos a perícia, os investigadores, então o trabalho concluído, estão percorrendo toda essa região aqui. Olha só coisa, hein? Essa parte onde o corpo estava. Não sabemos o que aconteceu. Agora imagine se os três vieram para esse local, se foram derrendidos em outro local, trazidos para esse local e executados. Se vieram aqui, tinha alguma situação que iam fazer aqui perto, se encontraram aqui e já tinha um plano para executar eles. Aí passa mil e uma coisa na cabeça, mas a polícia é que vai montar o quebra-cabeça. Ó, tem um óculos aqui também, ó, que foi encontrado. Temos um óculos aqui. Não sabemos se é de uma das vítimas. A princípio, um óculos de grau, tá? A princípio, não sabemos se um deles estava usando óculos ou seria de outra pessoa. Então, o quebra-cabeça aqui está sendo montado. A polícia vai trabalhar com as informações, vai montar esse quebra-cabeça. Nós vamos aguardar as informações, o material todo sendo coletado, estudado o local. Tudo isso é importante para as investigações, tá? Para as investigações. Então, Ademar é um policial experiente de homicídios, tarimbado. Nós temos aí o Maílson Perito, que é fundamental o trabalho da perícia nesse momento. Então, nós temos aqui o trabalho sendo realizado. Provavelmente, não sabemos se um carro entrou aqui. Provavelmente um carro entrou aqui, tem marcas também, não sabemos ali se é. Então, e terceiro do carro, houve um encontro aqui, foram trazidos aqui, um foi executado aqui, ou esse corpo não tem nada a ver, que é uma situação, vamos aguardar. É uma mata fechada, difícil, todo o material está sendo coletado e vamos acompanhando o trabalho por parte da nossa perícia e também da Polícia Civil. Está ali o Ademar. Os policiais se dividiram, operação, investigação, muito trabalho. O efetivo está bem reduzido da Polícia Civil, mas sempre eles têm dado conta do recado, viu? Apesar de toda a situação. Olha aí. Então, aqui nós temos aqui uma folhagem, até perfuração meio queimada, a cápsula ali também achada. Que coisa, hein? Vamos acompanhando o trabalho da polícia e com certeza semana que vem mais informações sobre a investigação desses casos, desses homicídios que aconteceram. Triplo homicídio, então, no município de Ariquemes. Tudo indica que seja o corpo do Nelson. Não estou afirmando, mas provavelmente seja. Vamos aguardar os trabalhos que serão realizados. Então agora o Ademar faz uma varredura aqui para saber se tem mais alguma coisa na entrada ou não. E vamos acompanhar o trabalho.